Pai, eu sou gay. Não, não. Bah, mas pai, eu sou gay, né? Papai, eu sou gay. Toda família tem um segredo. Aproveita que a gente tá aqui no sul e conta pra família. É, Mário, vocês estão juntos há um tempão, cara. Você não sai desse armário. Ih, meu amor, deu certo comigo. E sempre chega a hora de revelá-lo. Eu saí daqui pra estudar administração de empresa lá no Rio. Mas eu virei escritor e... Como assim, escritor, Mário? Eu sou gay. Só que algumas famílias... Desculpa interromper. Têm um segredinho a mais. Eu sou gay. Seu irmão abriu caminho, agora a família tá com experiência. Se um filho gay deixou meu pai no hospital com dois, ele morre, né? Tu já sabia disso, né? Ah, se eu soubesse. Mário, tu vai ter que assumir a cervejaria. Eu? Essa é a Ana Mello, a coach empresarial que a gente contratou. Prazer, Ana. Bom, eu ia adorar saber mais sobre o Mário Brudelich. Você tem namorada? E quando tudo vira de cabeça pra baixo... Mário, tá? Não, o Mário tá. A noite foi dura, ó. O que foi? E aí, safadão? Onde é que você tava? Sem vergonha. O que você tá fazendo aqui, seu maluco? Ah, mas bom te ver, amigo. As visitas não param de chegar. Mamãe, eu adoro salsicha. Não é salsicha, minha senhora. Isso é uma linguiça bem parruda. Quanta gente bonita. Como eles vão fazer pra manter a pose? Boa noite. Daiane? Não, Ana. Daiane von Fürstenberg, seu vestido. Minha namorada tem um desse. Não para de pensar em você. Maravilhosa. Vocês viram a aparição divina, seu filho? Música tema com Pablo Vittar. Eu só acho possível amar duas pessoas ao mesmo tempo. Quem vai ficar com o Mário? Vocês são chegados numa linguiça? Ah, linguiça eu adoro. Que beleza, hein? Mário parou ou não? Não, adoro. Ah. Tenha coragem de ser feliz. Em breve, exclusivo nos cinemas.